Próximo tópico. Você me pediu para providenciar mais neuromods. O que eu fiz? Boa sorte, Morgan. Para uma consulta? Diagnosticando, ferimentos superficiais. Nada que um kit médico contato não resolva. Isso não vai demorar. Pronto, bem melhor. Não esqueça de preencher o formulário de paciente. Sua opinião é muito importante. Algo errado. Estou falando com o sistema de controle do elevador. O sistema está me dizendo que está bem. É só que o código de diagnóstico muda toda vez que faço uma solicitação. E algo está evitando que o carro desça. Está preso no topo, no arboretum. Vou ver se acho outro jeito de subir. Achei. Tem um caminho pela psicotrônica. Morgan. Aquele laboratório é onde os Typhon escaparam no confinamento. Tenha cuidado. Aqui é a chefe de segurança, Elazar. Quem diabos desativou os elevadores e reclusas? Respondam. Minha equipe está presa aqui. Precisamos dos elevadores funcionando. Sam, não pode ser falta de energia, né? Acho que não, chefe. O elevador principal e todas as reclusas foram desativadas juntas. Foi manual. Primeiro nos dão armas de brinquedo e nos colocam de babá. Aí abrem os portões do inferno e nos trancam aqui. A Transtar vai precisar de bons advogados quando eu voltar para a Terra. Quem mais estiver na estação, procure um lugar seguro. Observe bem tudo. Paredes, chão, teto e se tranque dentro. Estamos trabalhando numa solução e assim que possível iremos buscar você. Elazar, desligo. Olá, Morgan. Chegou a hora de falarmos. Meu codinome é December. Meu propósito é ajudar você a fugir da Talos 1. Sei que sua memória está cheia de lacunas, mas você deixou instruções caso os Typhon escapassem do confinamento. Alex tem uma cápsula de escape particular. Você fez uma cópia da chave de lançamento e escondeu na divisão de neuromods com os suprimentos. Vou transmitir a localização ao seu mapa. Entro em contato quando você tiver a chave.
Psicotrônica é o oposto de seguro, Morgan. Está atrás de quê? Alguém está ajudando você? É a Mikaela? E Lazar? Eu posso ouvir as mensagens do seu irmão. Estamos em acordo nisso. Avance por esse lugar o mais rápido que puder. Procure por uma eclusa de manutenção que dá para um túnel de utilidade chamado Stug. Ele vai levá-la até o topo da estação. Foi revolucionário. Depois dos neuromods, ele é a tecnologia mais importante na Talos 1. Use-o para fazer a varredura de organismos Typhon e entender melhor como funcionam. Aliás... Foi você que o inventou. Thank you.
Broncoscópio obrigatório a partir daqui. Fazendo varredura. Imagiamento neural indica potencial psicoativo no ápice ou próximo dele. Tá certo, Morgan. Eu sei que eu não posso fazer você ficar aí. Mas você vai morrer lá embaixo se não me ouvir. Precisa calibrar seu psicoscópio. Tente fazer varredura das espécimes de Typhon ao seu redor. Com dados de varredura suficientes, os laboratórios abrem. Mas... você poderá instalar... Neuromods de natureza Typhon. Você será imbatível. É disso que se trata tudo, Morgan. Você passou 3 anos da sua vida tornando isso possível. Pondo na gente o que eles conseguem fazer. Você só esqueceu. Varredura completa. Requer mais espécimes. Varredura completa. Nova aptidão psiônica disponível. Varredura completa. Ótimo. Estou mandando o código de um cofre no escritório do diretor Kellstrom. Tenho certeza que ele escondeu neuromods lá. Use-os para instalar uma das habilidades Typhon. Faça isso, e talvez você viva o bastante para eu ver seu rosto de novo. Morgan, um aviso. Com suficientes varreduras de organismos Typhon, você poderá instalar neuromods poderosos, mas eles são a razão de estarmos nessa situação. Para começar, as torretas defensivas da estação vão considerar você uma ameaça alienígena. Poderia haver consequências piores que ainda não vejo. Não quero que você perca a si mesma.
Calvino, o que você fez com a minha sala de reunião? Eu ia mesmo te ligar. Eu só vejo um ponto. Sim, é isso aí. É o sistema da calibragem da nova tela sensível ao toque. Só precisa executar uma vez. Ah, tá brincando? Só siga o ponto. Quando ficar verde, toque-o. Deve... Droga, Calvino. Não tenho tempo pra ficar brincando com a sua bolinha saltitante. Vou voltar a ligar.